Sejam bem-vindos ao canal Dicas de Refrigeração. Para quem não me conhece, meu nome é Wilson e hoje vamos falar um pouquinho sobre essa lavadora Active, tá? Que está com um barulho diferente. Desde já peço a vocês aí que não é inscrito no canal, que se inscreva no canal, compartilhe também o vídeo e dê aquele joinha aí para estar fortalecendo o canal. Tá ok, pessoal? Então vamos lá. Esse aparelho, o cliente reclamou que ele estava fazendo barulho quando ia bater, lavar roupa ou mesmo quando ia centrifugar, certo? Eu ligar para centrifugar, ele não apresentou o barulho, porém eu vi que tinha alguma coisa arrastando junto com a eletrobomba, né, na hora que joga água fora. Retirei a mangueira na parte de baixo e vi que tinha dois pedaços aqui, que esses pedaços desses plásticos aqui são referentes aos reforços que tem no cesto aqui, tá? Dessa máquina. Então eu vou mostrar para vocês aqui como que ficou essa máquina por dentro, tá? E o que acontece quando ocorre isso? Já bambeei os parafusos aqui da tampa, tá? Vou encostar ela mais um pouquinho aqui para facilitar a tampa não cair. Mais um pouquinho. Vou retirar a tampa. Aí, que agora eu vou tirar aqui o colarinho aqui do cesto, do tambor. Aqui, pessoal, eu já bambeei também o parafuso aqui, que é o parafuso 8, que vai ali embaixo ali, ó. Olha por dentro aqui, pessoal, como que tá a situação aqui, olha. Essas partes todas aqui que tá soltas aqui, são partes inferiores ali que quebrou e veio alojando para cima aqui, ó, tá? Agora o que eu vou ter que fazer? Eu vou ter que tirar esses três parafusos aqui, que são parafusos chave 10. Eu vou estar retirando com a parafusadeira aqui, ó, e torcer para nenhum quebrar, né? Aí esse saiu até com facilidade. Ainda bem que ele não espanou, mas costuma espanar, quebrar, vou retirar. Não foi o caso desse aqui, tá? E agora eu vou tirar aqui, ó. Olha, até que os pedacinhos que soltaram, não tá nada na parte de baixo. Olha aqui, pessoal, o que que acontece, tá vendo? Esse aqui é uma peça que vai aqui na saída da eletrobomba, aqui da saída de água, para não deixar ela, quando vai começar a centrifugar, forçar a água a entrar ali, tá? E não acontecer de não ir roupa, alguma meia, alguma coisa para a eletrobomba. Só que, algumas das vezes, ela costuma se soltar, tá? Ela costuma se soltar, ó. Aqui mesmo agora já não está dando pressão. Eu até vou deixar sem ela, tá? Porque posso até aumentar a pressão dela aqui um pouco, olha. Aumentar a pressão, mas nesses casos aqui, provavelmente ela vai se soltar de novo, tá? Ó, tá vendo? Aqui até agora ela firmou mais. Posso pegar o alicate aqui e forçar mais aqui, ó, para ela encaixar ali e não soltar, ela formar uma pressão aqui, tá vendo aqui que agora formou uma pressão maior, que ela tem uma certa finalidade ali, mas se for o caso, para não correr o risco, você pode até deixar sem ela, ó. Deixa eu forçar aqui agora novamente. Encaixou, ó. Provavelmente aqui ela não vai se soltar mais, ó, tá? Ó, ela não vai se soltar. Você tá bem firme, ela não vai se soltar assim com facilidade. Qualquer coisa, se tiver dúvida também, você pode colocar um pouquinho de silicone ali naquela parte ali, para que ela venha se colar, tá ok? Aqui agora, depois eu vou dar uma lavada nesse cesto aqui, nesse tambor e no cesto ali, e montar a máquina novamente, tá? Então é isso aí que eu queria mostrar para vocês, e espero que esse vídeo tenha sido útil para vocês aí. No mais, fique com Deus, fique na paz e fui!